O quê? Um vídeo de gente engraçado, mas não quer carregar. E aí, Dino? Você é pra criança, Dino, sai daí. E lá na brigada eu brincava disso, filho. Vem, filho. Vai tá pensando aqui, o quê? Vai arrebentar. Nunca vi uma pista de corda na brigada, meu filho. Você tá onde, Jorge? Aonde você está? Você tá no Cachoeirão de Macundu? Rumo do asfalto. Ele não tá sozinho, não. Aí, isso aqui é tudo criação de Deus. Deus criou isso aqui e mantém essa natureza que tá aqui. Nós temos que fazer a nossa parte de preservar. Tchau. Vai, tá filmando, vai. Vamos lá. Então, todo mundo um do lado do outro, vai. Tu vai ser atropelado, meu mano. Não, vai, vai. Pé direito, hein? Vai lá. Nós andamos igual, nós andamos igual. Um lado pro outro, pra frente e pra trás. Nós andamos iguais. Ficou gravado, fala. Vamos, Jô. Vamos lá. Um, dois, três, já. Nós andamos iguais, canta gente. Nós andamos iguais, lado pro outro, pra frente e pra trás. Nós andamos iguais. Chega. Beleza? Tô aqui na pista de parapente de voo livre da Serra do Matoso. Ainda falta bastante para a Serra do Piloto. A serra é bastante enjoada. Tem que ir bem devagar, muita pedra, muita areia. Tem que ir no sapatinho, senão vai ao chão. Não tem jeito. Dê uma olhada. Lá embaixo é a raiz da serra. Da Igreja Adventista do Sétimo Dia, meio rosada, lá embaixo. E a igreja também católica, lá perto da Igreja Adventista. Uma igreja católica histórica, né? Caramba, que chamado Raiz da Serra. É bem alto aqui, bem enjoado. Mas é maneiro, maneiro. Beleza? Tô aqui ao longo da Serra do Matoso, já mais ou menos uns 20 quilômetros para sair na Serra do Piloto. Já percorri voo livre, já passei por três vendas, passei por muitas fazendas aqui, lugares extremamente bucólicos. Agora estou na cachoeira, acabei de tomar um banho, cachoeirinha, tranquilo. Lá na frente, tem mais, bati foto, né? Muito bom, muito bom. Acabei de sair da água, a nuvem acabou de cobrir o sol, tava um calor aqui de rachar, muito bom, muito legal. Serra do Matoso, chegando na Serra do Piloto, já passei por Raiz da Serra, subi ali. Voo livre, muito bom. Galera, estamos aqui em Miracema, o último município que deveríamos visitar. Então agora todos os 92 municípios do estado do Rio de Janeiro, ou nós fomos no centro do município, ou passamos pela estrada principal do município, entendeu? Então eu quero agradecer a todos, Jean, que está aqui. Foi a mais de 40 passeios, junto com o Zé também foi a mais de 40. Todos os outros, Xandão, o próprio Gadernal, Carlinhos, todo mundo que participou, que participa dos rubros do asfalto e que ainda vai andar, agora o Rafael surgindo aí, também andando direto. Todos, que vocês possam ser muito abençoados na estrada, possamos andar tudo, muitas vezes juntos. Então aqui, Praça de Miracema, aqui é a Igreja de Santo Antônio. Aqui, Jean, chega aí para falar com eles. A Igreja de Santo Antônio de Miracema. Fala aí, Jean. Pô, tô muito emocionado por ter fechado o mapa junto com o meu mano Jorge. Tá sendo uma viagem maravilhosa. Um abraço, galera. Rubros sempre. Rubros. Rubros.